A última fogueira. A BR-227 cortava a mata densa do Paraná como uma cicatriz negra. Foi ali que os irmãos Carla e Daniel decidiram acampar, seguindo a promessa de uma aventura autêntica ou de um blogueiro desconhecido. A clareira perfeita apareceu no quilômetros 83, um círculo de terra sem vegetação, como se algo tivesse queimado